Seus caras de nada. Nossa! Seus cabeças de playoff. Seus cabeças de Zion Williamson. Tranquilidade, meu irmão. Calor. Tenho que botar minha touquinha aqui. Primeiramente, gostaria de falar pra vocês que não estou com a camisa do React porque ela está lavando. Tava com CCzão, filho. Capslock, mano. 2C grandão. CCzão. Então eu tô usando essa aqui. Marshall Lincha. Tá? Mas eu tô na mesma vibe, tá ligado? Tô sentindo foda a camisa, tô sentindo. Mas enfim, rapaziada, tamo de volta. Mais um react. Eu sei que eu demorei a fazer vídeo. Eu sei que eu demorei a falar quando ia sair vídeo. Eu sei. Me perdoe. Time, eu, professor, desculpa. Porém, eu tava guardando esse especial pra vocês. No dia que eu vi lá no YouTube, eu falei, é esse o próximo. Então, cara, eu sei que tá rolando March Madness. Depois desse react, vai vir react do March Madness, beleza? Mas March Madness não me deixa postar os vídeos e ser feliz, porque dá uma socada na seca, porque eu não posso ganhar dinheiro com vídeo, mano, tá ligado? Então pega direito autoral, é arriscado tomar strike. Então, mano, eu evito postar vídeo tanto da NBA como da NCAA. Porém, não vai parar, só não vai vir com tanta frequência assim como os vídeos de high school. Mas hoje eu guardei o brabo, o monstro, o unicórnio, o que, na minha opinião, é o futuro. Futuro, assim, Kevin Durant. Jalen Green, meu irmão. Jalen Green, o moleque, é um júnior. Eu vou explicar tudo com calma depois da intro. Então solta a introzinha, vamos pro vídeo, aquelas coisas, o bicho, o Fefé passando depois da melhor forma possível, the best form ever. Aí, so enjoy the intro. And let's get it. É o bicho, rapaziada. Vamos que é dia de react. Sim, o bicho, Mac e Mac, então é isso, rapaziada, tamo de volta. E ó, vou explicar pra vocês então quem é esse moleque. Esse moleque, mano, eu admiro demais o jogo dele. Porque o moleque liso, vocês vão ver. Eu não vou falar, vou deixar que seja surpresa pra vocês. Eu nunca vi esse vídeo, esse aqui vão ser os highlights do Jalen Green. Ele é junior no high school. Eu já expliquei várias vezes nesse canal, mas pra quem não sabe, no high school tem freshman, sophomore, junior e senior year. Então, primeiro ano, freshman, segundo, sophomore, terceiro, junior, último ano, senior. Mesma coisa é no college, beleza? Então ele é junior, tá terceiro ano. Esses são os highlights do terceiro ano dele. Ele tá indo pro último ano de high school, depois do high school eles vão pro college, depois pro college, pra NBA. Então, é isso, mano. Jalen Green, um moleque que tem um estilo de jogo assim, absurdo. O moleque é alto, o moleque é atlético, mete bola, mano, o moleque faz de tudo. Então, eu tô muito ansioso pra ver esse react, porque eu sei que ele destruiu, foi um dos destaques desse ano do high school, uma das surpresas, assim, com certeza. Já tem muita universidade recrutando ele. Então vamos reagir, pega um fonezinho de ouvido, cocôzão indo cut ali atrás. O bagulho vai ficar doido, meu irmão. Então, ó, fonezinho. Jalen Green is NBA ready. Junior season highlights. Nossa senhora, mano. Prontos? Então vamos que vamos, rapaziada. Olha, separation. Calma aí, meu irmão. Calma aí, meu irmão. Eu vou fingir que eu não vi aquilo no começo. Olha lá, o moleque é magrinho, mano. Mas, ó, Dunk, ó, showtime. Hey! O título do vídeo é que ele já está pronto para a NBA. Essa Dunk. Eu parava. Eu falava, mamãe, não quero mais jogar basquete. Calma
calma aí, mano. Vai estourar aqui o... Ah, não. O garoteou. Terminou! Ah! Ainda. Não para de cravar, não, mano. Vai! Mano! Que é isso, cara? Isso com um minuto de vídeo só, mano. Eu tô com medo de voltar pra cá, mano. Eu tô com medo de assistir esse vídeo, mano. Mano, no meio do jogo. Não danca, não. Nossa, olha desse. Eu ia botar na cabeça desse mamute ali gigante. Step back game. Too clean, bro. That's too smooth, mano. Por enquanto, porque eu tô vendo. Olha esse separation que ele dá, mano. Mano. Ele puxa pro bloqueio e ele bota pelo meio. Então. Ah! Mano, mas quem faz muito isso é o Wade, mano. Ele não vai. Mano, ele faz um separation bizarro, tô pensando nisso ainda. Mano, ele passa do bloqueio, vem e ajuda, ele joga pelo meio, entre o bloqueador e ajuda. Mas ele bota por baixo das costas, cara. Cara, ele pula muito, mano. Esse moleque é Junior. Tem 18 anos. É um ano. Ele tem 18 anos de ele. No, he did it. Between the legs, mid game. Why you doing it like that? Mano, coitado das crianças, mano. Pra que fazer isso com esses. Mano, isso aí vai traumatizar. Nunca mais vai jogar basquete. Nunca mais vai querer jogar basquete na vida. Easy, olha isso. Catch and shoot, mano. Catch and shoot. Confiante pra cacete. Ah! Olha esse step back, mano. Bro, isso too... é dunk. Puta que caralho! É o one. All the way, all day. Mano, os handles dele, olha a separation que eu falei. A separationzinha que eu falei. Mano, ele chama o bloqueio e bota pelo meio dos dois, mano. Por trás do. Too strong, bro. He's too strong. Bug, bro. Lay! Essa bandeja de 2K. Lay! Deixa. Hey! Coitado da criança, bota o chutou na cara, mano. Porra, o moleque não te fez nada mal, mano. Ó o Nico. Nico Manion, toma na cabeça também. Porra. Mano. Olha isso, mano. Ele é junior no high school, ele tem mais um ano de high school. E no mínimo, porque eu acho que esse moleque não joga nem. Joga um ano no college só. Porque. E mesmo assim, porque a NBA, por exemplo, o Zion Williamson, tá na NBA. Tá na. Tá na. O Zion Williamson. O Zion Williamson tá na NCAA hoje. Se pudesse como antigamente, assim como. Nossa senhora. Assim como antigamente, Kobe Bryant, Vince Carter, Kevin Garnett, Dwight Howard,
LeBron James, todos foram direto do high school para a NBA. Antigamente podia, mas hoje em dia eles têm que passar pelo menos um ano no college ou overseas, jogando profissional, um dos dois. É, mas porra, senão esse moleque aí não precisava nem fazer uma zona de high school. Já ia direto pro Juno. O moleque nasceu, saiu do útero da mãe, o Dallas Mavericks já assina contrato com o moleque. Porra, toma na cabeça, cara! All over your coconut, bro. Chuta, olha lá. Ah, that's too much space. É muito espaço. Pra um moleque desse calibre, isso é muito espaço. Alguém vai tomar na cabeça. Ah, tá. Eu sabia que ele ia botar essa bola. Tem um Yao Ming no time. Tem um Boban no time. Tem uma Nutebol branco no time. Porra. Vai chutar, olha lá. Mano, nem o que mete essa bola tem que ter muita. Tem que ter primeiro culhão. Confiança. Nossa, olha o cross que os meninos tomam. That's too easy, bro. Head on the rim. Passou o cotovelo do aro, mano. Olha, mano. Mano, juro, até agora eu vi esse moleque fazendo tudo. Handles. 10-10. Arremesso. Por mais que isso seja um highlight, dá pra ver, mano. Atleticismo. Finish, né? Tanto as duas das mãos. Não precisa nem falar. Velocidade. Visão de jogo. Essa separação que ele faz do bloqueio é absurda, mano. Que ele puxa o bloqueio e bota por trás das costas, no meio do pivô, fazendo ajuda. Não, peraí. Vou começar a dar chute nessa porra! Vou começar a dar chute nessa porra. Cansado já. Eu fico puto porque eu não consigo jogar assim, mano. Eu queria, mano. Júlio, se eu pudesse jogar basquete assim, eu não ia fazer nada da vida, mano. Não ia fazer nada da vida. Let him know, bro. Just let him know, please. Faz de tudo, moleque. Não tem... Como tu vai marcar o moleque... Eu juro que mais uma... Nossa. One more disrespectful play. Mais uma chutada de balde que ele der, eu vou parar o vídeo. Não vou. Tô me estressando com esse moleque. Olha isso, cara! Ele falou, bate na minha massa. Eu morro. Na cara. Pulando. Contra o RJ, esse moleque, camisa 14, também é ranqueado no high school, ó, lá em cima. RJ Rampton. Visão de jogo, mano, olha lá. Tu viu que ele olhou pro aro? Ele marretou o aro e olhou. Seu merda, eu vou te quebrar. Tá ligado? Ele com raiva. In your face, all day. Eu não ia marcar esse moleque no jogo. Ia tá voltinho. Eu não ia marcar um moleque desse no pré-sexta, mano. Porque olha lá, mano. We're gonna get embarrassed. O moleque vai fazer nós pagar nós de bobo. Pagar de bobo ao otário. Zé Mané, Zé Ruela. Lerdão. Olha lá o coach. Ajuda. Doesn't matter, coach. Moleque, mano, é muito smooth, mano. Quem vai tomar dunk? Respeitou o jogo, respeitou o basquetebol. Né? Não faltou educação. Manteu
manter a educação, respeitar o ambiente. The best form. Olha. Olha esse pull-up, mano. O moleque é um coelho, mano. Oh. Não, viu como ele... Hezzy, hop, step. Takes on the whole team. O time todo. Toma de três na cara. Vai, moleque, pula. Pula mais alto da próxima. Paga mais de bobão. Vira o chacota da escola. Na cara também, mano. Não vou, mano, não vou. Não vou mais. Não vou mais. Não vou. Não vou. Não vou. Foda, mano. Como é que eu fico? Como é que eu fico com uma porra dessa? É isso, rapaziada. Alegria, felicidade. Tá bom, não vamos ficar pensando em como tem um moleque aí de 18 anos que destrói nós na quadra, que é melhor do que muito que tá na NBA. Não vamos pensar nisso. Não vamos pensar como que é um homem que ele já, porra, já tá, sabe, lá na aulinha de matemática, lá sentadinho na sala e já tá pensando como ele vai ser rico no futuro só pegando as gatinhas e jogando basquetão e... Não vamos pensar nisso, tá bom? Vamos pensar que ele tem muito a evoluir ainda, porque não é mentira, o moleque realmente tem muito a evoluir. Mas vamos fingir que é um jogadorzinho de high school, tá bom? Júnior. Garoto, inocente, de 18 anos. Que nada mais, se tem algum pai e mãe aí assistindo, que nada mais destruiria os sonhos do seu filho. Destruiria os seus sonhos, os meus sonhos. Destruiria, tá ligado? Você é um moleque aí, imagina, porra, eu. Caralho, eu lá quando... Imagina, acabei de chegar no high school. Caralho, consegui entrar no time, tô feliz pra caramba, vou dar meu melhor. Chega um moleque desse, bota na minha cabeça. Tá ligado? Eu não ia querer mais jogar basquete, eu falo, isso aqui realmente não é pra mim. Mas é isso, brincadeiras à parte, rapaziada, esse é o Dylan Green. Realmente eu concordo agora, depois de ver o vídeo, com o título, he's NBA ready, o moleque já estaria. Eu consigo já ver ele no time da NBA, mano, qualquer time da NBA que pega ele e trabalhasse em cima dele, mano, com certeza teria, e vai ter, porque esse moleque é certo de ir pra NBA, tá bom? Teria um diamante, mano, pra limpar, porque o moleque é sinistro. Então é isso, espero que vocês tenham gostado, deixe seu like, próximo videozinho aí. Já vou falar qual é, porque foi muito solicitado. Taco Fall, tá bom? Taco Fall da UCF. 2,30 metros. Não vou falar mais nada depois de 2,30 metros. Deixa por aí. Mas é isso, um abraço pra vocês. The best form, rapaziada. É o bicho, aquelas coisas passarem nem pode. Rajada de faz chuva de Mac. E até o próximo vídeo. E aquilo, aquele passinho. Pô, esse passinho aqui é o... É isso, mano, é isso, é isso.